Fala! E o namorado caiu. Que pena que é o cara de hoje. Você morreu pra cima. Vem para aqui na porra, vagabundo. Deixa. Mata, moço. Vai, moço. Minha vagina. Quem tá com a mata, vou beber. Só tem mulher pra ir embaixo. Que tio puta. Só tem mulher pra ir. Você fica mal amada. A mulher dos felizes. Outra mãozinha na cima. A pior puta no ar. E o que aconteceu?